Hoje é Dia das Crianças, e aqui no canal a gente vai comemorar com o review da coleção completa da Barbie para um McLunch feliz. Oi, dolls! Boa segunda-feira! Eu sou Maiderson Christian, e hoje é um dia muito especial aqui no canal, porque é Dia das Crianças. E como tudo isso daqui vem de um sonho de criança, né, que era o meu sonho quando pequeno de ter Barbies, a gente vai comemorar aqui de uma forma especial. Pra quem não sabe, o McLunch Feliz tá agora com duas coleções novas de brinquedos. Uma do Mario e outra, adivinhem, da Barbie. Eu, obviamente, fiquei louco quando descobri. Fui até o McDonald's, comprei o McLunch Feliz e comprei também todos os brinquedos da linha, fora o que já vinha no meu lanche, porque eu queria mostrar pra vocês a coleção completa nesse vídeo hoje, nesse dia tão especial, que é o Dia das Crianças. Eu sei que tem bastante criança que assiste aqui ao canal, e quem não é criança, com certeza mantém a criança viva dentro de si, né? Ou não estaria aqui vendo um vídeo sobre Barbies. Eu estou aqui com todos os brinquedos da linha ainda na embalagem, e agora a gente vai abrir um a um, e eu vou mostrar pra vocês todos os detalhes pra que vocês saibam como são os bonecos, se vocês querem eles ou não. Enfim, vamos começar pelo mascote do grupo, que é a Tawny, que vocês provavelmente já conhecem de Life in the Dream House. Aliás, essa linha de brinquedos agora do McLunch Feliz é toda inspirada na série Barbie Life in the Dream House, então os personagens são os mesmos. Vamos abrir a Tawny. Vem, meu bem. Olha que amor, gente. Olha o cabelo da Tawny. A crina, né? Mas enfim. Que linda. E ela vem também com, ó, adesivos para que possamos decorá-la. Vamos abrir aqui também. Olha, aqui vem os adesivos. E atrás indica onde eles devem ser colados. Alguns deles, né? Não todos. Acho que alguns são tipo, vai onde você quiser. Então, vamos decorar a Tawny. Eu tenho meio trauma dessa coisa de colar adesivo. Eu sempre acho que eu vou colar errado, que eu vou estragar o brinquedo. Eu sempre prefiro que o brinquedo venha pronto, sabe? Eu não gosto muito dessa coisa de faça você mesmo. Não é a minha praia. Mesmo. Tawny tem uma medalha aqui de campeã, que eu vou colar também. Todos saberem que ela é uma vitoriosa. E por enquanto eu vou deixar assim, eu não vou colar esses outros aqui ainda, que eu ainda vou decidir onde eles vão. Agora vamos abrir a Nikki. Eu tô louco por essa Nikki, porque a Nikki é a única amiga da Barbie que eu ainda não tenho nas dolls originais, né, em tamanho real. Então pelo menos agora eu vou ter em miniatura. Ó, tirei do saquinho, ela vem assim, ó, numa base. Ah, que amor. O cabelo dela enroladinho. Vamos soltar a Nikki. Olhem, gente, o cabelo ainda tá meio bagunçado, mas vocês já podem ter uma ideia de como é a doll. Ela tem articulação no pescoço, num braço, esse daqui fica sempre pra cima, e ela tem articulação também nas pernas, então ela pode se sentar. Ela tem esse figurino que ela usa na série Life in the Dream House, e é um amor, super fofa. O tamanho dela é mais ou menos um palmo. Não no meu caso, né, porque minha mão é enorme, mas pra uma criança ela vai ser mais de um palmo, com certeza. Um amor essa Nikki. Temos também a guitarra da Barbie, que na verdade pode ser pra Barbie ou pra qualquer uma das outras bonecas. Vamos abrir. Aqui está a guitarra. Ela tem uma alça, né, pra você colocar na boneca. E olha que legal, a gente pode ligar esse botãozinho aqui atrás. E quando a gente pressionar este botão aqui da frente, olha o que vai acontecer.
Legal, né? Ela emite um sonzinho que é uma parte da canção Anything is Possible, que a Fifth Harmony fez para Barbie Life in the Dream House. Vamos abrir mais uma boneca, desta vez a Teresa. Ó, Teresa também vem com suporte. A Teresa, diferente da Nick, só tem articulação na cabeça, né, no pescoço e nas pernas. Ela não mexe nenhum dos braços. Provavelmente por causa da manguinha do casaco, né? Este aqui eu tô louco pra ver, que é o carro conversível da Barbie. Vamos abrir, ele também tem adesivos pra gente colar. Uhum. Ah, olha que lindo, bem pink. E aqui, adesivos para decorarmos ele. Vou fazer isso agora. Gente, olhem que amor este carro da Barbie. Agora com os adesivos, ele ficou super detalhado. Olhem só que capricho. Pra um brinquedo, né, de restaurante. Tá ótimo. Tem até o adesivo interno ali, que foi bem difícil pra mim colar com essas minhas mãozinhas. Eu mal consegui enfiar o dedo lá dentro. Mas amei. E olhem só, o mais legal é que nós podemos realmente colocar as bonecas sentadinhas nele para dar um passeio. E por último, a estrela da coleção, a Barbie. Vamos ver como ela é. Olha só que fofa, gente. Ela também veio meio descabelada ainda. E ela vem com figurino, que não é o principal, mas que ela usa também na série, que é essa jaquetinha com esta blusa e esta calça e botas. E olha só, eu tinha falado que a Teresa não tem articulação, mas ela tem sim, aqui no braço, igual a da Barbie. Ela mexe assim pros lados, apesar de não mexer assim. Vou mostrar aqui, ó. Teresa também mexe pros ladinhos. E a Barbie também, né? Se senta. E aqui está a coleção completa, já fora do saco, pronta para enfeitar a minha estante ali atrás. Gostaram dessa coleção? Não deixem de me contar nos comentários aqui embaixo. E se vocês gostaram do vídeo, também curtam ele, por favor, e se inscrevam aqui no canal. Um felicíssimo Dia das Crianças para todos vocês que estão me assistindo, sejam crianças, sejam adultos, mas crianças de coração, o que for, um grande beijo, uma ótima segunda-feira e uma ótima semana pra vocês. Quinta-feira tem vídeo novo, sábado tem Barbie novela, a semana tá só começando. Se você não quer esperar até quinta-feira pra me ver, você pode me seguir no Instagram e no Twitter, que eu sou @mcrishon, na nossa fanpage do Facebook, que é facebook.com/maidersoncrishon, ou você também pode me seguir no Snapchat, que eu sou Maiderson. Um grande beijo e tchau!